Não. Pera um pouquinho, o Fiuk, existe beijo técnico? Claro que existe, ué. Não existe, não, você vai ficar sabendo. Tarcísio Meira falou, não existe beijo técnico. Beijo é beijo, meu. Você beija tecnicamente ou beija pra valer? Gente. Técnico, tá vendo? Acabou de falar, técnico. Então, você queria saber disso? A culpa então. Do Mário Márcio, culpa do Mário Márcio. Mário Márcio que é o culpado. Mário Márcio, né? Culpado. E é uma turminha nova que deve chegar cheia de gás pra trabalhar, né? Muito. Até demais, eu tenho que dar uma acalmada, mas é muito bom. Aí eu não sei como, eu não sei exatamente, mas sai.